milhosos e milhosos, tudo bem com vocês? Hoje eu estou de vampira, usando todos os produtos da Color Make. E lembrando, para quem quiser comprar os produtos, vende na loja Aline Borges, que é parceira aqui do canal. Tem cupom de desconto, que é Renata Monteiro, e lá também vende lentes de contato, é bem legal, tá? Então, assista o vídeo até o final, que eu vou falar para vocês sobre um concurso, as regras do concurso patrocinado pela Color Make. Tem primeiro, segundo e terceiro lugar, gente. Tá incrível. Não deixe de participar. Prestem atenção nas regrinhas para não fazer nada de errado e você não ser selecionado, tá bom? Então assista o vídeo até o final. No final tô falando todas as regras. Foi prorrogado para você entregar até dia 26, sexta-feira agora, tá? O seu vídeo, e aqui embaixo na descrição vai estar tudo direitinho, todas as regras, tudo certinho aqui embaixo, tá bom? Então é isso, gente. Então, se você quiser aprender a fazer essa maquiagem, é só continuar assistindo o vídeo. Bom, gente, então eu começo pela prótese, que eu sempre faço assim, né? Sempre faço a prótese primeiro para depois vir pintando. Vou aplicar uma camada de látex, que é esse daqui, ó. Vou esperar secar. Vou agilizar o processo com o secador. Na sequência, eu vou usar a massa da Color Make, que é uma massa para cicatriz, para prótese. Então, eu vou modelar ela na minha testa, fazer ao formato que eu quero, né? E molhar os meus dedos para poder fazer essa moldagem. E vou usar o látex, tá? Para poder durar muito mais. Vou aplicar umas 3 camadas. Aplico uma camada, seco com o secador, aplico outra camada, seco, aplico outra camada e seco, tá? Então, vocês vão ver todo esse processo aí na sequência, tá bom? Bom, gente, apliquei uma camada de látex. Enquanto seca, eu vou ganhando tempo fazendo as outras partes do corpo, tá? Já vou começar a pintar essa parte aqui enquanto seca, até onde eu chegar. Se não secar, eu seco com o secador, tá? Então, o que que eu vou fazer agora? Vou passar o clown branco em todo o meu rosto e também no meu corpo, tá? Então, eu quero uma base branca. Então, para isso, eu vou usar o clown, tá? Eu sempre gosto de usar o clown com numa plaquinha assim, dou batidinhas e venho aplicando no meu corpo, tá? Dessa forma que eu acho melhor para aplicar o clown, tá bom? Bom, apliquei o clown e eu vou dar uma secadinha aqui para poder depois passar mais 2 camadas. Bom, gente, depois de ter aplicado o pó translúcido, eu vou continuar passando o clown branco em tudo, tá? Depois de ter aplicado o clown em todo o rosto, vou vir com o pó translúcido e vou selar tudo isso daqui, tá? E gosto de selar com uma esponjinha, dando batidinhas, depois eu tiro todo o excesso, para selar bem esse clown, tá? Então, eu pego assim sem dó e venho pressionando para poder selar tudo bem direitinho, tá? Música.
Bom, gente, agora eu vou fazer os contornos do rosto, tá? Para isso eu vou usar vários pancakes e eu vou começar a usar esse pancake azul aqui, fazer algumas manchas assim no fazer uns contornos diferentes. Agora, gente, eu vou pegar o pancake vermelho, vou reforçar esses contornos, tá? Aí eu vou reforçar os contornos com marrom antes de vir com preto, tá? Se tiver necessidade de preto, a gente coloca pouquinho, tá? Agora sim, eu venho com o pancake preto em algumas partes para deixar mais evidente o contorno, tá? Então, é bem pouquinho que a gente vai usar do preto. Vou dar uma sujada também com o pancake na boca, tá? Vou usar o pancake preto para escurecer aqui, ó, o cantinho. Aí vou dar umas repassadas no azul em alguns pontos para aparecer um pouco do azul que deu uma sumida, né? Os detalhes. E os detalhes eu vou fazer com essas paletinhas aqui, ó. Essas paletinhas de Aquacolor, tá? Que eu vou fazer umas veias, né? E aí eu tenho que molhar na água para poder usar eles. Então eu vou começar pelo verde dessa paletinha aqui, ó. E aí eu vou fazendo umas veias. Aí eu dou umas batidinhas para ficar mais transparentinha. Vou pegar o preto só um pouquinho aqui, ó, e pôr aqui no dentro do desse dessas ranhuras aqui, ó, e vou esfumar com o cabinho do pincel, só para dar mais evidência. Faço um risquinho. Com o preto eu vou fazer um delineado no olho. Bom, pessoal, a maquiagem está finalizada. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, clica no gostei para ajudar na divulgação, tá bom?
E lembrando que tá rolando um concurso de maquiagem artística patrocinado pela Color Make. Vou passar o vídeo na sequência falando sobre as regrinhas e aqui embaixo vai estar tudo direitinho também, tá bom? Um beijo enorme com glitter e até o próximo vídeo. Tchau! Bom, gente, chegou a hora de falar sobre o concurso, então presta atenção que tem várias regrinhas para você seguir para participar do concurso. Primeira coisa, o tema é Halloween. Você vai fazer uma maquiagem linda, maravilhosa, com o tema Halloween, ok? Fazendo a sua maquiagem, no momento que você estiver com a maquiagem, você vai colocar na sua mão ou escrito em um papel hashtag Desafio Color Make. Vai posar, tirar fotinho mostrando a hashtag na sua mão ou escrito no papel, ok? O tema é Halloween, então você vai precisar usar os produtos da Color Make no seu post. Assim que você postar, você vai marcar a Color Make, vai me marcar e marcar um amigo seu, tá? Na descrição, você vai colocar as seguintes hashtags: hashtag Desafio Color Make, hashtag Color Make e hashtag Halloween, tá? Então, essas três hashtags. Vai colocar todos os produtos que você utilizou, tá bom? E vai, não esquece de marcar Color Make na sua foto, Renata Monteiro Oficial e também um amigo seu, ok? Colocou as hashtags, marcou todo mundo, colocou a foto com a hashtag aqui. Pode ser vídeo também. Se você mandar vídeo, você coloca todas essas regrinhas também e aí mostra no início do vídeo ou no final a hashtag, tá bom? O que vai acontecer? Você vai mandar até dia 22, vai fazer esse post no seu feed até dia 22 deste mês, 22 do 10, tá? Outra regra importante, você tem que me seguir e seguir o perfil da Color Make lá no Instagram, tá bom? No dia 23 vai ser feita a votação e quem que vai votar? Serão os parceiros da Color Make, vários maquiadores profissionais que vão escolher 10 pessoas para concorrer ao primeiro, segundo, terceiro lugar de premiação, tá bom? No dia 25, eu vou postar as 10 fotos no meu feed para você correr e falar para todo mundo ir lá, gente, vota em mim, vota em mim, vota em mim. Então, serão 10 selecionados e dos 10 serão escolhidos apenas 3 em votação popular, ok? Então, o que tiver mais curtida vai ganhar primeiro, segundo e terceiro lugar, de acordo com o número de votações, tá bom? Então, você posta até dia 22. No dia 23, nós vamos escolher todo mundo. No dia 25, eu vou postar no meu feed. E no dia 31, será dado o resultado de quem teve mais votações, tá bom? Vamos às premiações. Primeiro lugar, vai ganhar um kit de maquiagem artística profissional. Segundo lugar, vai ganhar um kit de maquiagem artística. E o terceiro lugar vai ganhar um kit de efeitos especiais. Todos os produtos são da Color Make. Muito boa sorte. Ficou com alguma dúvida? É só voltar ao vídeo e assistir novamente. Aqui na descrição tá todas as regrinhas. Caso eu esqueça de falar alguma coisinha, vai estar tudo aqui na descrição. E também lá no meu feed vai estar tudo certinho, o passo a passo que você tem que colocar a hashtag, marcar quem, enfim. Muito boa sorte para todos e Happy Halloween!